Em uma época onde o frio devastava, aonde o obscuro sobrepunha, ao hemisfério norte, aos olhos de muitos pagãos, a festa de Samhain, comemorada no dia 31 de outubro, finaliza como se inicia-se, festivando o Dia dos Mortos. Entre dias de pouca luz, com noites obscuras, ao ápice extremo de uma devastação de baixas, entre mistérios pagões, bruxarias se engessavam no obscuro da natureza, e seres macabros rastejando na escuridão. Maleus Maleficarium mantém a força até hoje. Há 3.000 anos atrás, o Rei dos Mortos ficará na memória de muita gente. Festa de Samhain 2. O mal através do mal. Pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês aqui de Ulisses Deadline. Todos vocês estão aqui no meu coração, agradeço a todos vocês, tá? Espero que vocês curtam o vídeo aí, porque o vídeo tá pancada. Tem vídeo hoje, tem vídeo amanhã e vai ter vídeo sempre pra vocês. Obrigado ao carinho de todos. Obrigado mesmo pelo reconhecimento de todos vocês, porque todos vocês estão aqui no meu coração. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu deveria estar gravando aqui, pessoal, com a outra câmera, tá? Porque aqui é um lugar totalmente aberto. Prestar muita atenção no chão, que é perigoso, correto? Aqui é muito perigoso, tá? Em relação a animais, bichos. Tô dentro de uma mata gigantesca, certo? Então aqui tem muitos bichos mesmo. Prestar atenção no chão aqui, ó. Aqui tem vários tipos de animais, vários tipos de cobra. Escuta, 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 escuta. Opa. E quando eu ergo o braço aqui fica escuro. Só quando eu me aproximo das coisas que a gente consegue focar. Ó, escuta. Cara, tem muitos bichos aqui, pessoal. Eu tô tirando uma abelha enorme aqui, ó. Olha isso, ó. Tem que tomar uma ferroada de um animal desse, ó. Ó, olha isso, ó. Olha o tamanho. Pra quem conhece aqui, esse local é a festa de Samhain. Faz muito tempo que eu não venho aqui, lá.
Cara, tem muitas coisas que vêm caindo aqui. Cara, não sei se a câmera consegue estar captando pra vocês. Coloquei no, na força maior aqui. Ah. Cara, é de arrepiar. Tem alguma coisa que tá aqui ao nosso redor. Olha isso. Cara, eu tô me arrepiando. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Na frente de vocês, ó. Enrugando, ó. Enrugando, ó. Olha isso, a parte de cima. Olha os pelos, ó. Olha aqui. Olha isso, ó. Enrugando aqui, ó. Eu ainda vou sentir um pouco mais local, mas eu sei que é pancada. Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui ao meu redor? Cara, eu tô... Nossa, tá me arrepiando. Tá me arrepiando, pessoal. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Cara, tá enrugando mais do que tava. Pra vocês terem uma ideia. Opa, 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 opa. Ai, nossa. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Cara, tô usando o máximo aqui, ó. Opa, opa. Cara, é muito perigoso aqui o local, pessoal. Vocês não têm noção. Buracos como esse aqui, ó. É muito perigoso. Qualquer tipo de animal sair daí. Aqui é cheio disso. Tá, eu peço licença aqui do local. Cara, eu tô me arrepiando inteiro, pessoal. Essas luzes apareceram aqui agora, tá? Ai, minha nossa. É uma mata fechada onde só tem essa trilha, certo? E olha isso. Cara do céu, tô me aproximando aqui do local, certo? Onde tiveram aquelas manifestações, tá? E o sentimento tá ficando cada vez mais forte. Eu lembro de quando eu estive aqui. Das coisas que aconteceram aqui. Consegue ver um negócio aceso lá? O que será que é aquilo? Vamos lá. Vamos dar uma olhada. Silêncio.
Opa, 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 opa. Cara, tem alguma coisa me guiando pra cá. Ai, minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Você olha o tamanho disso. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso abrindo a boca. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção do tamanho desse negócio aqui, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso, cara. E olha isso. Olha, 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 olha. Cara, eu tô muito perto desse animal, pessoal. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Cara, vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Olha isso. Olha isso. Eu tô muito perto, pessoal. Tô muito perto, é enorme. É enorme. Cara, não posso vacilar. Isso aqui pode me atacar. E aí é complicado. Pegando esse pedaço de pau aqui, ó. Cara, olha isso. Pra vocês verem. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, ela é muito grande, pessoal. É muito grande. É óbvio que eu não vou fazer mal algum pra ela. Cara, não esperava encontrar tudo isso aí aqui. Olha isso. Existe alguma coisa aqui nesse local. Falo pra vocês, cara, que gravar num lugar desse, num tipo desse, é complicado. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui nesse... Opa, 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 opa. Cara, eu vou vir por aqui. Pessoal, dá uma olhada no tamanho dessa árvore. Cara, ela é gigantesca. Ela é gigantesca. A gente não consegue ver o fim de tão grande. Estar próximo de um animal desse não é legal. Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui? É voz. Queira se manifestar nesse momento. Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso. E olha isso. Cara, é muito perigoso. Olha isso como que é fechado aqui, pessoal. Deixa eu dar uma arrumada aqui na lanterna aqui de cima aqui, ó. Fica difícil gravar assim. Mas o sentimento aqui do local, ele está forte.
dois, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Certo. Porque aqui já tiveram sentimentos fortes. Cara, eu acredito que fica muito escuro aqui pra vocês estarem tendo uma ideia das coisas aqui. Certo. Tá ligando aqui, ó. Nesse momento, que é que esteja aqui? Eu peço que vós venha se comunicar. Pessoal, até agora não tive nenhum contato aqui com o aparelho, certo? Tô mostrando pra vocês. Olha isso, olha isso. Só de me aproximar aqui pela frente. Tá, eu vou com cuidado aqui, pessoal. Opa, opa, opa. Eu vou com cuidado aqui, pessoal. Porque é muito perigoso, tá? Opa. Cara do céu. Olha isso, olha isso, olha isso. Eu peço nesse momento que... olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha o aparelho batendo, arrebentando aqui. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, ó. Eu vou me aproximar desse animal aqui, certo? Estou muito próximo. Como vocês podem ver, é muito complicado. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó, estralando, estourando no vermelho. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara do céu, tô impressionado com isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha o aparelho, olha o aparelho, olha o aparelho bombando no vermelho, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso? Cara, é impressionante. Pra quem conhece, aqui é a festa de Samaim, certo? Opa, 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 tem alguma coisa se aproximando aqui, pessoal. Existe alguma coisa. Eu peço que vós apareça pra mim ou se manifeste nesse momento. Tem mais coisa desses troços pra cá, entendeu? Cê é louco, vamos ver aqui pra baixo. Ai, minha nossa. Pessoal, eu tô guardando aqui o aparelho K2,
Certo, tô desligando aqui, ó. Certo, acabei de desligar. Eu tô guardando aqui. Cara, cê é louco. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, com todo sentimento, com o que é que esteja aqui nesse local, se é algo maligno. Qual entidade que esteja aqui, o que é, qual seja o pacto ou coisa parecida que está acontecendo nesse momento, independente de quem tenha feito isso aqui, eu peço nesse momento que vós se manifeste pra mim nesse momento. Cara do céu, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, olha isso, como é que... Olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Como existe uma energia aqui próxima a mim? Cara, eu lembro de tudo que eu passei aqui, pessoal, das coisas que eu já passei aqui nesse local. Certo? Cara do céu, que sentimento é esse, pessoal? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento, que vós apareça pra mim. Opa, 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 cara do céu, olha isso, cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara do céu, cara, vocês têm noção, cara, o pulo que deu o negócio, cara, onde... Opa, é isso aí, tá feito. Cara do céu, o sentimento mudou. O sentimento mudou, pessoal. O sentimento mudou. Ai, minha nossa. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, o sentimento mudou aqui, ó. Olha isso. Olha isso pra vocês verem. Cara, olha o que se formou aqui. Olha o que se formou aqui. Tá apagando aqui, pessoal. Aquele animal sumiu daqui, tá? Olha isso, ó. Tô deixando só a luz da câmera. Eu tô
apagando aqui também. Vou ficar totalmente no escuro aqui, pessoal. Nada, impressionante. Impressionante. Eu estou totalmente no escuro aqui. O sentimento agora mudou. Como se nada mais estivesse aqui, tá? Estou dando um giro aqui no local, e a lanterna tá apagada. O sentimento mudou aqui, pessoal. É isso aí. Acendendo aqui de novo. Ah, todas as luzes que existem aqui. É isso aí. Tá feito. Cara, foi um sentimento totalmente diferente agora no final. Vocês não têm noção. É isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima. Com mais uma Memória Sobrenatural. Agora pela destruição.